Tem um monte de sapo. Pô, ferra nós aí, viado. De boi, Bruno? O que você acha? Não sei, mano. Quieto, né? Tá quieto. É, mano, mas... Você não tá sentindo presença, mano? Então... Verdade, eu tô sentindo uma presença muito estranha, mano. Eu tô sentindo que tem um bagulho aqui, tá ligado? Ideia mesmo, mano. Nesse quarto aqui, né? Aqui, ó. Mano, mas não, no ambiente mesmo. Tá, porra, viado. Passa. Vamos embora daqui, mano. Quê? Passou uma criança correndo ali. Seu zóio, para de brincadeira, vira homem. É verdade. Vira homem. Mano do céu. Eu vi um grito, viado. Juro. Vai devagar, espera, não vai sozinho não. Na onde? Ela saiu correndo, mano. Seu zóio. Saiu correndo pra cá, ela saiu de lá dentro da casa, saiu correndo. Não brinca não.